Restrição de passagens e a pessoa faz isso. Contra várias pessoas estão lá desesperadas, chorando. No meio da rua, na frente do 33, batalhão de Cascavel. Tem criança machucada lá com as cadeiras que vocês. Vagabunda! Petista bandida! Essa é a placa! Petista bandida! Assassina! Assassina! Assassina, vagabunda! Assassina! Essa daí? Essa daí? Só quero saber, essa daí? A senhora pode sentar ali no. Pode fechar a porta ali. Tentativa de homicídio. O senhor é.